Oi, oi, gente! Sejam bem-vindos a mais um e último vídeo do ano deste canal. E hoje, dia 31 de dezembro, como não poderia deixar de ser, eu trouxe uma casa de Réveillon na praia. Mas, gente, ela não é uma casa qualquer de Réveillon e nem é porque a construção é incrivelmente magnífica, não, porque ela é uma casa até que bem comum, tá? Mas ela é especial pra mim, porque ela é uma mistura de referências de todas as casas de praia em que eu já passei bons momentos nessa época do ano. Então, eu preciso contar para vocês também que essa data também é especial para mim, por mais um motivo, além de ser a virada do ano de todo mundo, é que ela também é a minha virada de ano pessoal. Então, sim, hoje, nesse dia, que tá todo mundo reunido para festejar, para honrar quem não tá mais aqui com a gente, nesse dia que o mundo se une para celebrar um rito de passagem, nesse dia também é o meu aniversário. Então, essa data para mim sempre foi muito especial. E acabou marcando vários momentos da minha vida de várias formas. Mas antes de eu começar a contar para vocês as inspirações, histórias dessa casa, deixa eu dar aqui os meus recadinhos do amor. Para você que tá chegando por aqui agora, olá, seja bem-vinda, seja bem-vindo. Meu nome é Silene, eu sou designer de interiores e amo construir, reformar, decorar no The Sims 4 também. Então eu trago esse conteúdo para cá com comentários meus sobre construção, dicas de design, reforma, comentários aleatórios sobre a vida também, né? Porque a gente também tá aqui pra isso. E eu te convido a se inscrever aqui no canal, ativar o sininho de notificação pro YouTube te avisar quando tiver vídeo novo. E pra você, chuchuzinho, que já é meu inscrito, muito obrigada por estarem aqui comigo de novo, mais uma vez. Um cheiro no cangote de vocês e vocês já sabem o esquema. Dedão no like pro YouTube entender que esse conteúdo é relevante pra vocês. E assim, gente, eu sei que é chato toda vez a gente pedir inscrição, like de vocês, mas é uma forma de o YouTube entender, porque assim, o YouTube é uma plataforma que precisa de múltiplos engajamentos para poder recomendar o nosso conteúdo. Então, para vocês é realmente só um clique aí embaixo, mas ajuda muito o canal, ajuda essa doida aqui e aquece muito meu coraçãozinho, tá bom? Então, por último, mas não menos importante, meu povo, eu sei que esse vídeo aqui eu prometi para vocês no dia 27, segunda-feira, mas eu tô soltando ele hoje, sexta, dia 31 de dezembro, neste horário maluco por vários motivos. O primeiro é que eu tô tendo e tive um final de ano, digamos, bem agitado. Eu queria estar de férias nessa casa neste momento? Queria, mas não posso. Pra encurtar a história um pouquinho pra vocês, eu tenho dois gatos, a Frida e o Juan. Eles estão comigo já há 9 anos e alguns dias antes do Natal, o Juan passou um pouquinho mal e eu tive que correr com ele pro veterinário. A suspeita é uma gastrite, inclusive. Eu tô gravando esse voiceover um pouco antes do retorno dele no veterinário pra ver os exames, então depois eu conto pra vocês melhor o que, que deu esse rolê. Mas ele já tá bem, tá medicado, mas por enquanto, né, aquela correria toda que vocês já sabem. Nesse corre todo, a minha outra gatinha, a Frida, teve uma feridinha também que apareceu, precisou colocar aquele colar do castigo, sabe? Então, foi meio que isso. E aí, gente, juntou tudo. Porque aí, pra ajudar meu companheiro e eu ficamos doentes juntos. Foi uma gripe tão forte que a gente chegou aí fazer o teste da influenza pra ver se não era nada, se era só gripe mesmo. Agora já tá todo mundo melhor, inclusive eu. Mas assim, né, gente? Tudo ao mesmo tempo agora, porque 2021 não podia acabar tranquilinho, né? Só que daí, no meio disso tudo, eu tinha finalizado essa construção e coloquei o nome dela de 31 Beach House. É a 31... Beach House. Então, quando eu vi que o vídeo ia atrasar para o dia 27, eu reprogramei ele para hoje, nesse horário, porque eu queria vir comemorar o meu aniversário com vocês, gente, e porque simplesmente fazia mais sentido no meio desse contexto todo do que foi essa semana, tá? Então, assim, meus amores, obviamente, esse é o último vídeo do ano, janeirão tá aí, eu vou precisar pausar o canal 2 semaninhas, porque eu preciso adiantar conteúdo para não deixar vocês sem vídeo, e também porque eu preciso tirar uns dias para descansar um pouquinho, né? Porque, assim, filha de Deus. E eu volto pra cá dia 15 de janeiro com vídeo novo, certo? Mas durante esse tempo eu vou estar alimentando também e mais ainda o Instagram do canal. Então, se você não me segue por lá, já segue, o arroba tá aqui na tela, combinado? Então bora lá falar dessa casa, gente, porque sinceramente ela me dá gatilhos de saudade e sofrimento. Eu inclusive fiz o meu marido no The Sims, levei ele e a minha Sim Selfie pra testar a casa e tirar umas férias.
Mas aproveitando, eu preciso fazer umas observações para vocês sobre os testes que eu fiz na casa. A área da hidromassagem lá embaixo, ela não fica acessível apesar das escadas, gente. Eu acho que alguma das pedras que eu coloquei acaba bloqueando a passagem. Mas assim, sinceramente, eu não queria mudar um nada nessa casa, porque eu tava apaixonada por ela. Então eu joguei teletransportando Sims para essa área e deu super certo. É, eu particularmente amei aquele banho externo, eu acho um dos charmes dessa construção. E se eu tivesse uma casa na praia, certeza que ela ia ter um chuveiro externo desse, gente, porque eu acho babado. Eu fiz o lote como residência de aluguel, eu acho ela mais interessante para esse fim do que para morar, tá, gente? Mas assim, ela pode ser uma casa também para uma família grande. Ela realmente foi pensada para uma casa que recebe bastante gente, mas ao mesmo tempo também pode ser só para um casal ali, uma lua de mel e tal. Ou um casal com um grupo de amigos também, ela é uma casa que tem bastante divisão, bastante privacidade. É, a casa tem 3 quartos, um é essa suíte que vocês viram no começo do vídeo, os outros 2 quartos ficam do outro lado da casa. A pegada dessa casa, gente, qual que era? A minha ideia foi fazer alguma coisa como se ela tivesse sido construída no meio das pedras, como se as pedras definissem a estrutura dela e não o contrário. Então, assim, eu não usei as pedras vulcânicas de Sulane por causa da tonalidade mesmo, porque eu queria uma pegada mais cinza azulada para essa construção. Mas quando eu coloquei ela nesse lote, que foi o lote que eu pensei originalmente para ela, eu achei que a casa ficou bem integrada e, assim, eu escolhi esse lote porque dá essa sensação meio de ser uma casa na praia, meio montanha, sabe? Eu queria meio essa vibes. Agora, as inspirações dessa casa, gente, elas são memórias minhas de Réveillons passados. Então, cada cantinho que eu olho dessa construção é um aconcheguinho no coração, assim. É, eu vou fazer aqui um parênteses para contar umas histórias pessoais para vocês hoje, porque obviamente esse é um vídeo um pouco mais pessoal. Então, essa coisa de fazer aniversário no dia 31 de dezembro, que inclusive hoje não é só o meu aniversário, é aniversário da Márcia do canal House for Sims também. Parabéns, Márcia, para nós. Mas essa coisa de fazer aniversário dia 31, cada fase da minha vida, eu me relaciono com isso de um jeito. É, quando eu era criança, eu odiava, porque os amiguinhos todos estavam de férias, e não eram só de férias, né? Mas eles estavam viajando, geralmente, nessa data. Então, eu nunca conseguia ter uma festa de aniversário com muita gente no dia do meu aniversário. A minha mãe, coitada, ela se esforçava muito, conseguia organizar algumas coisas, mas assim, dia 27 de dezembro ou dia 5 de janeiro, quando a galera voltava de viagem, sabe? Então, ou era dia 27 de dezembro, que era o mais comum ali, antes do povo meter o pé pra praia, mas pra mim não era a mesma coisa. Eu queria a festa no dia do meu aniversário. A terapia tá aí pra isso, né, gente? Mas assim, eu fui crescendo. Adolescência é essa situação que não melhora muito nada, né? Porque adolescente nunca tá bom, a gente tá sempre insatisfeito nessa fase, então basicamente era tudo ruim. Mas daí eu comecei a namorar. E durante uns 3 anos ali, todo final de ano a gente ia pra praia com os amigos e eu comecei a ter ali as minhas primeiras comemorações mais animadas de aniversário longe da minha família. Eu tinha ali em torno de uns 16, talvez 18, 17 anos. E aí lá pelos 21, 22 eu comecei a viajar com os meus amigos pra praia, porque aí eu já trabalhava, já tinha ali a minha renda, então eu conseguia fazer as minhas viagens. E daí eu fiz uma coisa, nos anos seguintes, assim, dos 21 até os 24, 25, que era começar a comemorar o aniversário na virada do dia 30 pro dia 31, que é o que eu tô fazendo aqui com vocês hoje, gente. Então, assim, entrava o dia 31 meia-noite, a gente começava a festejar. Como o fígado era bom, eu não tinha sono cedo, né? A gente virava festejando 2 dias seguidos. Quando eu tava curando a ressaca da festa de aniversário, eu já tava na hora de começar a brindar a virada de ano. E aí, durante os outros anos, eu tive outras viagens, tive outros namorados, outros amigos, e nessas de ter passado algumas viradas na praia, eu passei por algumas casas que me guardaram muitos bons momentos e serviram de inspiração para construir essa casa aqui. Essa mesa central da sala de jantar, gente, eu fiz com uma gambiarra do Tu, que inclusive a Márcia ensinou no canal dela também, bem simples, usa aquela prateleira do jogo base, lisinha, sabe? Eu coloquei a mesa com as cadeiras posicionadas exatamente onde eu queria, coloquei as prateleiras, ajustei bem a altura certinha da superfície com superfície, e aí com o Tu eu selecionei as mesas de baixo, sem as cadeiras, e diminuí a escala delas o máximo que eu pude. Tá? Essa mesa, ela tinha uma muito parecida numa das casas que eu ia. Era uma casa de uma amiga, que a família tinha essa casa em Ilhabela. E a gente passou uns 3 Réveillons por lá.
aqui no litoral norte de São Paulo, além de umas viagens aleatórias de final de semana que a gente fazia. Então era uma casinha de madeira, muito aconchegante, bem menor do que essa aí que eu construí, mas que tinha essa mesa gigante na cozinha, com muita cadeira em volta para reunir bastante gente, com um fogão a lenha maravilhoso, bem perto da porta da varanda. E ela ficava numa estradinha não muito perto da praia, quase um sítiozinho assim, sabe? Tinha cachoeira, quintal com bastante árvore, bastante pedra. Então a inspiração base dessa construção foi essa casa de Ilhabela. E daí eu fui trazendo outras referências de outras casas, tipo os dois quartos do canto, a lavanderia próxima da piscina. Esse build então virou assim um Frankenstein das minhas memórias de casa de ano novo, gente. E, gente, esse é um vídeo mais levinho, é um projeto mais emocional. Então, por isso, eu não falei hoje das escolhas específicas de design que eu fiz para essa construção. Mas, se você já acompanha os vídeos aqui do canal, você percebeu que a paleta de cores toda se amarra com os elementos naturais da construção. E se você percebeu, deixa aqui nos comentários para eu saber que você viu esse vídeo até aqui. Eu vou ficando por aqui, que eu já falei demais por hoje. Um final de ano lindo para vocês. Que seja uma virada de ano de cura para todos nós. A gente se vê ano que vem. Um beijo, um queijo, tchau!